Estão vendo aí? A ideia básica, então, dá para vocês ideias de coisas que vocês poderiam, bases e coisas que vocês poderiam olhar para fazer a análise que vocês estão propondo. Certo? Já que hoje vocês estão propondo um modelo e eventualmente a gente pode discutir e refinar esse modelo, então eu queria trazer para vocês algumas ideias. Deixa eu tirar essa cadeira daqui. Bom, então, uma das coisas interessantes que se faz muito, tá? Eu vou falar bem por alto, mas tem uma aula minha inteira sobre isso no YouTube, tá certo? É o que se chama de OLAP. O que é OLAP? O que a gente está aprendendo em sala de aula, ele vai muito mais na linha do que se chama OLTP, que é o tipo de análise, na verdade... Ah, não, não tem como... Essa sala só se apaga metade, né? Tudo bem. É o tipo de análise, que é o tipo de trabalho com banco de dados, que é muito ligado a operações que a gente chama de transação. Inserção, atualização, etc. Tá? Mas tem um tipo de trabalho que você faz com banco de dados que se chama OLAP, que é quando você quer analisar os dados. Tá? Que é muito mais na linha do que vocês estão fazendo no trabalho. Certo? Então, esse tipo de operação envolve umas ações como extração, recuperação e análise de dados. Então, de uma certa maneira, quando a gente fala de OLAP, ele é igual aos bancos de dados tradicionais, porque ele é uma coleção de dados e tem um sistema de gerenciamento, mas ele é diferente porque ele é orientado à aplicação de suporte de decisão, né, e é otimizado para recuperação de dados e não OLTP. Então, aqui, se vocês olharem como um sistema desse geralmente é organizado, vocês vão ver que é muito parecido com o que eu quero que vocês façam no trabalho aqui de laboratório. Tá? A primeira coisa é, vocês têm fontes de dados que estão em algum lugar. No caso de vocês, eu pedi para vocês encontrarem duas, pelo menos duas fontes de dados da web. Né? E aí, o que você vai fazer? Você vai fazer um processo chamado cleaning e reformatting. Esse processo intermediário envolve, por exemplo, limpar a coisa com ruído, tirar a coisa inconsistente, duplicação. E no reformatting você pode ligar, por exemplo, as duas bases, se você tem duas bases diferentes, tá? E aí você vai fazer esse banco de dados aqui, que é o que vocês estão construindo no modelo, que a gente chama geralmente de Data Warehouse. Então, o Data Warehouse é um tipo de banco de dados que está preparado para você fazer análise, para você trabalhar com os dados. E tem várias áreas na computação que você pode trabalhar. Por exemplo, OLAP, que eu vou mostrar, Data Mining, eu vou mostrar um pouquinho, tá? E outras coisas que você pode fazer com esses dados preparados para análise, tá certo? Então, na verdade, uma das coisas que vocês estão fazendo aqui, e eu acho que eu coloquei no enunciado do trabalho, se chama ETL, Extraction Transform Node. É uma das coisas bastante comuns, principalmente hoje em dia, em bancos de dados. É você pegar dados de algum lugar, né, extrair, transformar isso para o formato que você quer e, digamos, colocar isso no banco de dados disponível, né, que é o load, carregar isso no banco de dados disponível para você poder fazer o tipo de análise que você quer. Então eu vou mostrar um exemplo de um sistema que é bem comum nessa área, chamado Pentaho. Ele é free e se alguém quiser até brincar com ele ou conhecer, vale a pena, tá? Então o Pentaho, ele tem uns módulos que permitem você fazer esse tipo de coisa. Por exemplo, eu estou passando bem rápido, tá? Mas depois eu tenho uma aula bem detalhada sobre essa parte. Então, o Pentaho tem umas coisas que a gente chama de uns workflows, tá? Onde você graficamente vai desenhando, ah, eu quero pegar dados dessa base. Eu quero que você faça, por exemplo, junte as duas. Você pode filtrar certas coisas ou classificar, tá certo? Você pode agrupar. Então, você vai colocando as operações, como os dados, até você chegar no resultado final, tá? Pode ficar bem grande. Tem algumas empresas, por exemplo, que coletam dados de várias partes dela para fazer esse tipo de análise, tá? E aí você pode ir construindo, né, esses workflows para fazer isso. Agora, o mais importante, que é isso que eu quero que vocês prestem atenção,
e que pode influenciar a forma como vocês estão fazendo análise, é que geralmente, se você for por essa linha, tem um negócio chamado cubo de dados. O que é o cubo de dados? Você vai tentar fazer correlações entre o que a gente chama de dimensões, certo? Então, por exemplo, imagine que você tem as vendas de um certo produto, e aqui você tem nas colunas produtos, aqui você tem o tempo e você tem em que cidade você vendeu, tá? Aqui está em alemão, tá? Verdade, está em alemão. Alguém sabe alemão aí? Não. É que eu peguei esse exemplo da Wikipedia, emprestado, e na Wikipedia está em alemão. Eu não sei porque até hoje, mesmo na página em inglês, eles deixam em alemão, mas tudo bem. É bem tranquilo aqui, ó. Isso aqui, o que vocês acham que é? Tá bem fácil, hein? Equipamento de camping, camping option. Eu não sei como é que pronuncia, mas... Então aqui você tem as várias acessórios, isso aqui é equipamento para quando você vai outdoor, né? Golf, ah, ó, aí, né? Fácil. Então, aí aqui você tem os tipos de, por exemplo, coisas que você está estudando. Aqui você tem uma outra dimensão que são as regiões e aqui você tem os anos. E na célula você tem o que a gente chama de fato, que são as vendas. Então, fazendo esse cubo, eu consigo ver, por exemplo, como estão as vendas por produto, ou como estão as vendas por região. Ou eu posso olhar e aí eu posso girar o cubo para ver como está no tempo, por exemplo. Tá? Eu posso fazer operações para virar o cubo para ver como é que ele se desenvolve no tempo. Tá? Eu posso fazer cortes, que são slices. Eu posso pegar um subcubo para analisar. Eu posso fazer coisas como drill down e roll up, que significa pegar uma linha dessa e mandar ele detalhar, porque ela está sumarizada. Ou fazer o contrário, sumarizar. Tá? E aí, então, nesse cubo você tem os fatos, que é o que você está querendo ver, por exemplo, vendas, e você tem as dimensões, produto, cidade, tempo. Suponha que vocês quisessem fazer esse tipo de análise, tá certo? Se vocês quisessem fazer esse tipo de análise, geralmente tem duas formas de modelar. Uma que a gente chama de esquema estrela, e outro que a gente chama de esquema Flotko-Dinneve. O esquema estrela, basicamente, ele é assim: você tem uma tabela que tem os fatos, por exemplo, as vendas, e você liga essa tabela a outras tabelas que são as dimensões que estão em volta dela. Tá? Por exemplo, você pode ter vendas aqui no meio, tá? E aí a gente está vendo um modelo relacional, né? Uma tabela de vendas. E aqui você tem as tabelas que são a loja, o produto e dados do tempo, né? Quando foi vendido, etc. Tá certo? Aí você tem chaves estrangeiras aqui, tá vendo? Então você tem um valor de vendas, quanto foi vendido, e chaves estrangeiras para as dimensões. Tá? A mesma coisa é no Snowflake Schema. No Snowflake, as dimensões podem apontar para outras tabelas ainda. Porque às vezes só apontar para uma tabela não é suficiente. Essa tabela tem que apontar para outras com dados complementares. E aí você tem uma coisa assim, ó. Você tem a tabela de fato, as dimensões, e aí você pode, por exemplo, a loja tem uma região geográfica. Então ela aponta para uma tabela de região geográfica e assim por diante. E aí esses softwares tem coisas para você construir esses esquemas, tá? E aí depois tem coisas para você fazer análise do que a gente chama de cubo de dados. Que obviamente não necessariamente é tridimensional. Ele pode ser bidimensional como você está vendo aí, tá certo? Onde você mostra a frente do cubo, mas você pode mostrar os outros lados ou uma coisa desse gênero, tá certo? Deixa eu só acompanhar o tempo aqui. Não sei onde eu botei meu celular. Sumiu. Cadê meu celular? Tá ali. Vou acompanhar. Tá, ok? Então essa é uma da abordagem, tá? Eu mostrei bem por alto, mas tem uma aula toda sobre isso no YouTube, se vocês quiserem, tá? Então suponha que você decidiu que você quer fazer esse tipo de análise, certo? Aí você poderia seguir esse caminho na modelagem, tá? Ontologias. Isso aqui é um outro caminho interessante. Se você quiser, se uma das bases que você está usando é uma base de conhecimento, tem dados de conhecimento, tá certo? Então, eu já tinha mostrado para vocês naquela primeira aula, eu falei sobre a DBpedia. Eu não sei se vocês se lembram, mas a ideia básica é que eles pegaram os conhecimentos que estão na Wikipedia e colocaram num gráfico, tá certo? E foram ligando.
certo? As várias coisas, as várias informações com arestas, certo? Isso foi gerando um efeito do linked data, né? Que você tem a DBPID aqui, você tem outras bases. E alguns de vocês podem, por exemplo, aqui tem dados de saúde, por exemplo. E vocês podem explorar isso aqui. E o legal do linked data é que você vai ter coisas já ligadas aqui. Certo? E o que, que eu chamo de ontologia? A ideia de ontologia é quando você pega esse conhecimento, eu não vou entrar em detalhes, tá certo? Eu tenho aulas inteiras, um curso inteiro sobre ontologias para quem se interessar. Mas também tenho aulas de banco de dados do ano passado sobre ontologias que eu mostro como é que faz essas coisas, como é que surge um negócio chamado SPARQL, tá? Então, o que, que é isso aqui? A gente tem esse conhecimento. Lembrem-se da aula passada que eu falei. O ideal seria que o meu modelo conceitual pudesse estar de alguma maneira que a máquina pudesse interpretar. E é isso que é uma ontologia. É uma formalização do seu modelo, da forma como você descreve o conhecimento, de tal maneira que a máquina consegue ler e interpretar. Então você consegue colocar as informações em termos de classes, em termos de distâncias, em termos de herança, mas tudo isso explícito, tá? Especialização, generalização e as relações semânticas entre elas. Tudo isso de uma forma explícita. E o legal disso é que você pode, por exemplo, existe uma ontologia chamada Genontology. Eles pegam dados sobre DNA, essas coisas, e ligam a coisas como, por exemplo, você tem, por exemplo, você pega um negócio chamado TNF, que é um... TNF é uma Tumor Necrosis Factor, eu acho que é uma proteína, certo? Não sei se é uma proteína ou um segmento de DNA, não lembro. Mas aí, você vai nele e diz assim, o que, que isso causa? Aí que tem, o Genontology tem, por exemplo, quais são as coisas, as funções, os mecanismos do organismo, da célula, que esse cara atua, né? E aí você pode, deixa eu ver se eu tenho uma figura aqui, eu não tenho, eu esqueci de trazer uma figura, mas a Genontology ela tem como se fosse uma taxonomia, por exemplo, isso aqui afeta no movimento celular, ou isso aqui afeta na duplicação, mas o que é duplicação? Duplicação é uma ação que a célula faz, é um mecanismo celular, que está ligado à célula. Então você tem toda uma estrutura taxonômica, toda uma estrutura de conhecimento, onde você pode ir interligando o conhecimento e puxando as coisas que você quer. E aí você consegue, por exemplo, aqui é só para você ter um exemplo, tem uma interface na web, por exemplo, da DBpedia, que eu consigo acessar essa interface e consigo fazer consultas. Lembra que eu falei que é como se fosse um grafo de conhecimento? Então tem uma linguagem de query que você entra nessa interface e você pede coisas da base de conhecimento e ele te retorna, tá certo? Por exemplo, esse grafo aqui, ele está me dizendo o seguinte, existe um negócio chamado tipo settlement. Settlement é como se fosse uma cidade. Suponha que eu quero saber quais são todas as cidades que estão cadastradas na Wikipedia, que estão na base da DBpedia. Então você pode chegar aqui, nessa interface aqui, ó, dbpedia.org/sparql. Isso aqui é só um exemplo, tá, gente? Você pode chegar nesse cara aí? E aí você tem um console, certo? Aí você tem um console e aí você pode chegar lá e dizer assim, tá bom, eu quero fazer essa consulta aqui, eu não quero que vocês aprendam SPARQL agora. Se alguém quiser, tem aula de SPARQL para estudar. É uma linguagem de query, como o SQL que a gente estudou na aula passada. Bota limit 100. Aí eu mando isso aqui e aí ele vai me retornar na DBpedia tudo as cidades que estão cadastradas. Só que aqui não é para consumo de humanos, é para consumo de máquinas. Tá certo? E aí,
tem uma forma de você dizer para ele, não, eu quero, por exemplo, isso aqui em JSON. Deixa eu ver onde é que está. Aqui. Eu quero ir nesse formato aqui, que é JSON, que é um formato de objetos. Tá? Aí ele te retorna isso em JSON. O que significa que se você estiver usando um programa de computador, ele vai te retornar um conjunto de objetos com as cidades. Tá certo? Aí depois eu consigo ir andando por essa base de conhecimento. Eu consigo ir ligando coisas indefinidamente, tá certo? Por exemplo, eu quero saber quem é o prefeito de Paris. Tá aqui. É, eu quero saber quem foram os prefeitos que nasceram em Paris. Aí eu vou mostrando como você vai navegando por esse grafo e vai puxando o conhecimento que você quer. E, inclusive, por estar no LinkedIn Data, você pode pegar uma outra base que está em outro lugar e ligar nessa. E sair ligando o conhecimento. Tá? Teve gente no semestre passado que ligou base de música aqui, para pegar a música, pegar dados da banda, não sei o quê. Isso dá para fazer com saúde. Tem uma base chamada GeoNames. Aqui eu estou mostrando um exemplo da Tulipa. Coisas que você pode fazer para consultar dados dela, para saber que era da classe das lilases, certo? Ordem lilases. E assim você vai puxando os dados dela. Bom, esse aqui não devia estar aqui. Tá pulando. Então, isso é para mostrar um outro caminho. Vocês podem, aí vocês teriam que ir lá nas aulas minhas, ver como é que faz esse tipo de coisa de PAPL. Não é uma coisa que é muito difícil de aprender. Muita gente fez o trabalho no semestre passado, aprendeu isso antes de eu dar aula. Foi lá, aprendeu e usou para puxar os dados e para fazer combinação de dados. Inclusive, no Moodle, eu coloquei links para algumas ontologias que... É, sobre doenças, tem uma ontologia de doenças, tem uma ontologia de sintomas. Aí você diz assim, dá para eu acessar essa ontologia usando essa linguagem? Dá para você fazer isso. Aí você pode usar esse negócio para fazer o que você quiser. A terceira abordagem, então eu estou mostrando três caminhos possíveis, é você pensar nos dados que você está analisando como uma rede. Tá certo? Você conectar os dados e analisar uma rede. Então, a ideia, quando você analisa os dados da rede, é você pensar o seguinte. Imagine que você tem uma rede de dados de nós, tá certo? E que você quer fazer uma predição, por exemplo. Você quer chegar e dizer assim, será que esse nó aqui... Vamos supor, lembra que eu falei de recomendação? Vamos pensar que esse é um problema de recomendação, tá certo? Tudo bem? E nesse problema de recomendação, você pode imaginar que isso aqui é como se fossem produtos, e esse é o cara para quem eu quero recomendar. Então significa que eu quero descobrir com que aresta ele se ligaria melhor. Se ele se ligaria nessa, naquela. Tá certo? Então tem duas formas de você abordar esse problema. A primeira, que é aquela que a gente viu lá do collaborative filtering, etc. Bom, não sei bem se a gente pode chamar isso de collaborative filtering, mas uma das abordagens é você olhar o conteúdo dos nós, certo? Para poder entender se você recomendaria isso. Só que se você só olha o conteúdo, do ponto de vista da rede, todos esses nós são iguais, tá? Mas se você agora esquecer o conteúdo e olhar a rede, olhar a estrutura da rede, você vai se perguntar, quem está mais conectado aqui? Quem tem mais conexões, né? Esse cara aqui está meio isolado, parece que não é muito importante, né? Esse cara aqui está super conectado. Então, na verdade, você agora, ao invés, quer dizer, aqui seria pensar tudo igual. E aqui seria você tentar dar valores a esses nós de acordo com a forma como ele está conectado com o resto da rede, tá? Então, você vai olhando isso aqui e vai dizer, não, esse cara é mais conectado que aquele. E é baseado nisso... Você pode decidir, não, esse cara para mim é o mais provável porque tem essa estrutura de conexão aqui que é melhor para ele. Isso é uma área chamada redes complexas, que é uma área bem interessante, que você pega qualquer coisa no mundo, por exemplo, doenças, como uma doença se difunde ou como as coisas se relacionam e modela como uma rede. E aí você tem ela não é uma rede assim, comportadinha, e também não é uma rede aleatória. Tá?
Ela não é distribuída aleatoriamente. Ela tem um tipo de construção, essas redes, ela tem um tipo de construção interessante, que é o que chama Power Law. Tem poucos nós com muitas conexões e muitos nós com poucas conexões. A maioria, muitas redes do mundo real são assim. E elas permitem que a gente rode os algoritmos legais? É, onde a gente pode, por exemplo, você imagina a internet. A internet é uma rede complexa, tá certo? Você pode fazer várias análises nessa rede só rodando algoritmos sem saber o que tem nos nós, só olhando a estrutura da rede, tá? Por exemplo, numa cadeia alimentar. Você pode pegar a minha cadeia alimentar e isso aqui é uma rede, tá? E você pode ver, por exemplo, padrões dentro da rede, que a gente chama de motifs, são subpadrões dentro dessa rede. Tem gente que estuda isso. Tem gente que estuda um negócio que é, por exemplo, quem é o cara mais conectado nessa rede, que é o que a gente chama de centralidade. Isso está falando alguma importância desse cara aqui, tá? Então, tem várias áreas que trabalham com isso. Você pode, por exemplo, estudar como uma coisa se espalha, né? Difunde, como... Ou, por exemplo, você pode... Aqui, por exemplo, o contágio da tuberculose. Você pode pensar numa rede. Você pode pensar como, por exemplo, proteínas interagem se você modelar como uma rede. Transporte aéreo é uma rede, tá? E aí tem umas métricas, como o que a gente chama de PageRank, que a Google usa para validar páginas, que você vai dar importância a esses nós. De acordo com a centralidade deles, por exemplo, vai fazer análise. Aqui uma análise que a Patrícia fez, que era sobre... Aqui é uma cadeia alimentar, e ela rodou um algoritmo para ver quem era o cara que era mais central nessa cadeia alimentar. É um trabalho interessante, tá? E tem também uma coisa que a gente faz bastante em redes, que pode ser interessante, que é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. É você descobrir... deixa eu ver se eu acho aqui. Não. Eu perdi esse slide. Ele devia estar aqui, mas não está. Perdi esse slide. Mas é um slide que mostra que você pode organizar as informações em clusters. Então você pode, por exemplo, olhando a estrutura da rede, descobrir certos clusters e dizer, bom, esses caras estão interrelacionados, esses caras estão interrelacionados. Então isso para análise de dados é bem interessante, tá? Ah, eu quero fazer uma análise onde eu vou coletar vários dados e eu agora quero olhar como esses dados se agrupam, né? Como as coisas se agrupam. Então essa é uma forma de analisar dados também, tá? Dúvidas? Não? Tudo certo? Ok. Então, gente,